E aí, galera, como é que vocês estão? Mais um vídeo aqui, eu sou o José Júnior. Olha só, tô usando o Google Pixel 6 como só de uso pessoal, mas chegou aqui também o Google Pixel 6 Pro e um iPhone 13 mini, porque três celulares gigantes fica bem difícil de carregar no bolso. Só que nesse período eu usei o iPhone 13 e o 13 Pro Max, e os stories do Instagram, a qualidade dos vídeos no geral do 13 mini são muito similares aos 13, 13 Pro e 13 Pro Max. E olha só a diferença que dá agora nos stories do Instagram, do iPhone pro Google Pixel. E o Google Pixel, galera, tá surpreendendo bastante neste quesito. Então, se você não é inscrito no meu canal, considere se inscrever, deixa seu like e me diga aí. A Apple ainda tem vantagem em redes sociais ou realmente o Android está chegando de vez? Já fiz esse comparativo com Samsung e com outros celulares. Grupo BBK, Vivo e Oppo costumam ser muito bons no Instagram. E agora, é claro, o Google Pixel 6 veio para entrar nessa briga. Então, deixa o like, se inscreve aí e se liga neste comparativo. Dois stories e aqui no Instagram eu vou deixar fixado para vocês verem. Essa aqui é a câmera do iPhone 13 mini gravado e upado, microfone do próprio iPhone 13 e eu vou também fazer com microfones externos para vocês verem a diferença. Então, se você não é inscrito no canal, quiser se inscrever, deixa seu like e me fala aí qual você acha que tá melhor. Este aqui é o iPhone 13 e agora eu vou mostrar para vocês o Google Pixel 6 câmera frontal. Depois eu vou fazer câmera traseira, tirar fotos, gravar direto com o aplicativo também. Este aqui é gravado e upado para melhor qualidade da câmera frontal possível. E eu estou gravando agora à noite porque de dia está muito quente e eu tenho que deixar o ar, o ventilador muito, muito no talo, né? Então fica muito ruído e o estúdio novo ainda não está pronto. Então vai agora de madrugada mesmo, mas depois vai para o YouTube e fica fixado aqui no Instagram. Então se liga, deixa o like, bora lá. Galera, e agora olha só, câmera frontal do Google Pixel 6 Pro e o iPhonezinho 13 mini aqui na mão. Como eu disse, eu não tô com o 13 Pro ou 13 Pro Max agora, mas a câmera frontal é extremamente a mesma. Sensor principal também é muito similar, não tem o vídeo ProRes, né, e tal, mas o microfone também é muito similar. Já usei o 13 Pro, o 13 Pro Max, o 13 normal, e o 13 mini é basicamente a mesma experiência, inclusive o modo de fundo desfocado. Google Pixel não tem o um modo dedicado para isso. Mas quando você chega perto, o efeito natural de desfoque do fundo pela proximidade da câmera. Essa aqui é a câmera frontal e o microfone do próprio Google Pixel, mas se liga nisso aqui que ele tem, um modo de melhorar o microfone direto na câmera frontal para realçar a voz, destaque de voz. Se liga aí e vê se dá diferença na sua opinião. Galera, e tá aí agora, ó, melhoria de fala do Google Pixel 6 Pro ativada, mas só funciona a 30 FPS. Por algum motivo não funciona a melhoria de voz a 60 FPS. Mudou o áudio? Ficou melhor? Melhor que o iPhone? Pior? E o fundo, como que tá? Qual dos dois tá melhor na sua opinião? Esse aqui é o Google Pixel 6 Pro, câmera frontal gravado e upado. Vou fazer com a câmera traseira dos dois agora também e depois começar a gravar direto aqui do aplicativo do Instagram. Mas já me diga aí, melhorou o áudio? Qual áudio tá melhor? Qual qualidade de selfie tá melhor? E como que tá melhor aqui nos Câmera traseira agora, galera, do iPhone 13 mini. Se liga na qualidade. O que que você tem para me dizer? Qual que você gostou mais da câmera frontal? Claro que aqui é um ambiente escuro. Tô começando esse vídeo à noite porque tá muito calor e eu gosto que apareça a minha cara para quem ainda não é inscrito saber quem eu sou. Ó, minha mesinha toda bagunçadinha aqui. Ah, né? Tá quase organizado. E qual você gostou mais por enquanto? Eu vou mostrar em outros lugares, no shopping, no parque, os lugares que eu vou, no correio. Apesar que agora é começo de ano. Mas olha aí, iPhone 13 mini e se liga na diferença pro Google Pixel 6 Pro, microfone do próprio iPhone 13 mini e tudo mais. Qual vocês gostam mais? Ó, o bracinho aqui da Blue. E aí? Olha só, proximidade, focou lá atrás, focou aqui na frente. Qual você gosta mais? iPhone 13 mini ou Google Pixel 6 Pro? É claro que ambos conseguem gravar 4K 60, mas aqui pro Instagram nem adianta. 1080 já é acima até do que a maioria dos celulares consegue upar, geralmente só vai em 720p. E eu não acho injusta a comparação, como eu disse, o iPhone 13 mini entrega quase toda a qualidade do 13 Pro, 13 Pro Max. Nesse tipo de vídeo aqui que eu tô fazendo, nos stories também, você não vai usar o ProRes e etc. E olha aí, o foco lá no fundo trocou pro microfone. Qual das imagens você gosta mais? Qual dos microfones também? Olha aí o mousezinho da Razer, a mesinha que tá meio bagunçada. O que você me diz aí? Por enquanto, qual você tá gostando mais? Galera, e meio para encerrar aqui dentro esse primeiro take, pelo menos, câmera frontal do Pixel 6 Pro direto no Instagram. Isso vai mudar totalmente o áudio, a qualidade da imagem, o FPS. Qual você acha que é melhor? Esse aqui é o Google Pixel 6 Pro, a câmera frontal direto do Instagram. Para câmera traseira, eu vou ter que pedir ajuda da minha esposa, né, para ela ver se ela vem aqui me colaborar com a gravação do vídeo. Mas e aí? Qual tá melhor na sua opinião? Câmera frontal direto do Instagram. Esse aqui é o Google Pixel 6 Pro e agora eu vou mudar pro iPhone 13.
E agora o iPhone 13, câmera frontal diretamente do Instagram. Muda também o áudio, muda a qualidade da imagem, mas o iPhone geralmente consegue resultados melhores aqui direto do Instagram para Stories, e até por isso que eu tenho um iPhone aqui em casa, além de um celular Android. Eu sempre tento manter os dois, um Android e um iPhone, ou pelo menos o iPhone e algum celular que eu estou testando. Porque realmente para Stories, para redes sociais. Mas eu gostei muito da câmera traseira do Pixel. Parece até que eu tô com aquele desfoque natural de fundo, mas natural. Só porque a lente está próxima do meu rosto. Não é modo cinematográfico nem nada. A lente é grande e está próxima, então o efeito da proximidade, né, o proximity effect, já faz esse fundo destacado. Muito legal, né? Galera, terçou, eu tô aqui no Solar das Águas Quentes em Maringá, dando uma relaxada, e vou fazer um comparativo aqui de vídeos também entre o Pixel 6 e o iPhone 13. Fazer direto dos stories e assim, gravando e upando, beleza? Então me digam aí, qual que você acha melhor? Esse aqui é o iPhone 13, ó, tô com o Google Pixel 6 na mão, câmera frontal direto da câmera padrão. Vou gravar com a câmera do Google Pixel 6 padrão também e depois vou gravar direto nos stories nos dois e upar aqui para vocês. Então me digam aí qual vocês acham melhor. Agora, galera, câmera frontal do Google Pixel 6. Eu tô com o iPhone 13 mini aqui, que é a mesma câmera do iPhone 13, do 13 Pro. Câmera principal, né? Câmera selfie. Você vai ter essa mesma qualidade e nos stories, inclusive. Eu comparei lado a lado com o 13 Pro Max e esse aqui é o Google Pixel 6. Tô aqui com a minha esposa, dando uma relaxada na aguinha quente. E qual você acha melhor? Microfone, qualidade da imagem. Lembrando que essa aqui é a câmera padrão. Tô gravando e upando. Agora eu vou gravar direto dos stories do Instagram para vocês verem a qualidade. Galera, e ambos os celulares são à prova d'água, só que aqui é uns termas, né? O celular das águas quentes. Então essa água aqui é muito quente, eu acho que estraga o celular. Celular à prova d'água não é à prova de água quente. Por isso que não pode levar no banho. A água quente solta a cola de vedação, o vapor quente. Então aqui eu não vou molhar eles, mas lá no ofurô, que é bem gelada a água, que é um ofurô que congela tudo, que passa todas as dores, eu faço um teste embaixo da água deles para vocês verem. E qual celular vocês acham melhor, galera, e mais bonito? O iPhone 13 ou o Pixel 6? Eu particularmente estou num caso sério com o Google Pixel 6, hein? Tô gostando muito de tudo. E agora o teste definitivo, né, que é vídeo. Vídeos para mim são muito importantes porque eu trabalho com isso. Então tem que ver se ele vai conseguir meio que se igualar ao iPhone 13, pelo menos. Olha o fundo desfocado do Pixel 6, que coisa bonita. Qual vocês preferem, esse fundo aqui, ó, ou do iPhone? Vou mostrar de novo pra vocês. Isso aqui é só encostar o celular no seu objeto, né? Eita! Joga mais! Tá falando pra jogar mais só você. É. Tá com a criança agora. Caramba, quanto? Ô, você ficou com medo? Já viu o vídeo do... Os patos que alimentam as carpas, que os patinhos pegam a comida e jogam para as carpas. Não, é coisa mais linda. Tchau, Bianca. Como assim? Ele pega em algum lugar de lá, e colocam tipo as, os patinhos aqui com milho e tal. Aí os patinhos vão e levam para as carpas. Ele tá nervoso. Joga mais! Tá falando pra jogar mais sação. Tá com a criança agora. Caramba, quanto? Você ficou com medo? Já viu o vídeo dos patos que alimentam as carpas? Que os patinhos pegam a comida e jogam pras carpas? Não, é coisa mais linda. Joga mais. Eu acho que
tchau, viado. Como assim ele segue de algum lugar? Ele é meu. Galera, e vamos fazer mais testes. Esse aqui é o iPhone 13, gravando direto da câmera padrão e vou upar pro Instagram. E eu vou postar o Pixel 6, depois eu vou gravar direto na câmera e upar. Outra iluminação, tô num parque, outro ambiente de som. Me diga aí, qual você gosta mais? iPhone 13 ou Google Pixel 6? Vou gravar com o Google Pixel 6 agora e depois vou gravar direto do Instagram com os dois pra vocês verem. E tá surpreendendo, porque muitas pessoas estão preferindo o Pixel mesmo direto no Instagram. E agora, olha só, Google Pixel 6, gravado direto da câmera e depois eu vou para no Instagram. E o iPhone, eu tô aqui no Parque do Ingá, caminhando, dando uma turistada com os amigos meus que vieram da Espanha. E olha só que legal que tá o Google Pixel 6 com modo melhoria de fala. E muita gente tem preferido o Pixel, mas não gostou tanto do microfone. E qual a melhoria de fala ativa? O que vocês acham? Qual ficou melhor para ouvir minha voz? iPhone ou Google Pixel 6? Direto da câmera e upado, e agora eu vou gravar direto do Instagram. Câmera traseira agora, galera, dando uma volta aqui, ó, no Parque do Ingá, com aí o Kiko e nossa amiga que veio da Espanha, que tá aí no outro barquinho. E qual câmera vocês gostam mais aqui? Google Pixel 6 ou iPhone 13? O áudio, a qualidade da imagem, qual te agrada mais? Me conta aí nos comentários. Aqui é a academia. Rolezinho aqui no Parque do Ingá, de barco. Câmera traseira agora, galera, dando uma volta aqui, ó, no Parque do Ingá, com aí o Kiko e nossa amiga que veio da Espanha, que tá aí no outro barquinho. E qual câmera vocês gostam mais aqui? Google Pixel 6 ou iPhone 13? O áudio, a qualidade da imagem, qual te agrada mais? Me conta aí nos comentários. Aqui é a academia. Tem que dar um rolezinho aqui no Parque do Ingá, de barco. Galera, e olha só, dando um rolezinho com a minha esposa aqui no Parque do Ingá. Ai, meu Deus, vai bater! E aqui, ó, Google Pixel 6 e iPhone 13. Olha lá os nossos amigos no outro barco. Qual dos dois vocês gostam mais? iPhone 13? O Google Pixel 6, qual a imagem está melhor na sua opinião aí? Pedala, amor! Galera, e olha só, dando um rolezinho com a minha esposa aqui no Parque do Ingá. Ai, meu Deus, vai bater! E aqui, ó, Google Pixel 6 e iPhone 13. Olha lá os nossos amigos no outro barco. Qual dos dois vocês gostam mais? iPhone 13? O Google Pixel 6, qual a imagem está melhor na sua opinião aí? Pedala, amor!
E a Pedrita aqui dormindo, galera. Interessante o padrão de cores. Olha como que é bem diferente. Ih, acordei. O balanço de branco, o contraste entre o iPhone e o Google Pixel 6, ó. Aqueles movimentos da yoga básicos. Cachorro alto, cachorro baixo. E qual te agrada mais, o Pixel ou o iPhone? Tá chovendo, não dá pra sair, né, Pepe? Eu não gosto de nada no colchão. Eu arranco tudo, as almofadas, o lençol, tudo. Ô, cachorrinha. E aí, iPhone ou Pixel 6 Pro? E a Pedrita aqui dormindo, galera. Interessante o padrão de cores. Olha como que é bem diferente. Ih, acordei. O balanço de branco, o contraste entre o iPhone e o Google Pixel 6, ó. Aqueles movimentos da yoga básicos, cachorro alto, cachorro baixo. E qual te agrada mais, o Pixel ou o iPhone? Tá chovendo, não dá pra sair, né, Pepe? Eu não gosto de nada no colchão. Arranco tudo, as almofadas, o lençol, tudo. Ô, cachorrinho. E aí, iPhone ou Pixel 6 Pro? E a Pedrita encrencando com o gatinho que tá lá dentro. O que que você vai fazer, cachorrinho? Como que você vai lá? E aí? Tem um portão na sua frente, ô besta. E agora? E agora? Ô, cachorrinha. E depois do portão tem um muro. Oh, meu Deus. Vai dar pra pegar o gato, sim. Oh, meu Deus do céu. E aí, qual tá melhor? O iPhone ou o Pixel 6? E a Pedrita encrencando com o gatinho que tá lá dentro. O que que você vai fazer, cachorrinho? Como que você vai lá? E aí? Tem um portão na sua frente, ô besta. E agora? E agora? Ô, cachorrinha. E depois do portão tem um muro. Oh, meu Deus. Vai dar pra pegar o gato, sim. Oh, meu Deus do céu. E aí, qual tá melhor? O iPhone ou o Pixel 6? Galera, e caminhando com a Pedrita, esse aqui é o Google Pixel 6. Simplesmente não aguento mais ficar deitado, muita dor nas costas, de tanto que eu fiquei deitado uma semana inteira. Hoje eu tô bem melhor, graças a Deus. Dando uma caminhada aqui com a Pedrita, porque senão já ia dar síndrome do músculo lá, que não usa, não sei, esqueci o nome agora. Que olha, tava feio. E aí, Google Pixel 6 ou o 6 Pro? Agora veio, vocês me dizem. Câmera traseira agora do Google Pixel 6 Pro. E olha aí, eu gostei muito da profundidade de campo que tem, né? O Google Pixel 6 Pro. Apesar de não ter modo fundo destacado, dá pra perceber que o fundo é bem destacado do foco que tá no meu rosto. Pela proximidade com a lente, por ser uma lente grande, você consegue esse efeito de desfoque natural que as câmeras fotográficas, as filmadoras e as DSLRs têm. E a qualidade da imagem e a estabilização, afinal eu estou andando com a Pedrita. O que você me diz e qual está melhor, iPhone 13 ou Pixel 6 Pro? Câmera traseira agora, galera, do iPhone 13. E olha aí, tem aquela profundidade de campo bonita, gostosa, aquele vídeo vistoso de ver? Tem o modo fundo desfocado, né? O modo cinematográfico. Câmera traseira agora, galera, do iPhone 13. E olha aí, tem aquela profundidade de campo bonita, gostosa, aquele vídeo vistoso de ver?
tem o modo fundo desfocado, né, o modo cinematográfico da Apple, mas e o desfoque natural da proximidade com o celular? Será que tem? O que você me diz? Microfone, estabilização, tô caminhando aqui com a Pedrita, qual te agrada mais? Me conta aí, hein? Eu acho que eu gostei mais do Google Pixel 6 Pro, hein? Não é por nada, não. Até voltei aqui pro Google Pixel 6 Pro só pro tiratema, galera. Qualidade das cores, o foco na minha cara, o fundo bem distante do foco do meu rosto, né? Aquela profundidade de campo gostosa, bonita, vídeo vistoso, sabe? Vídeo que é gostoso de se ver. Parece realmente uma coisa mais profissional, bem produzida. Só um tirateima. Pra mim, esse aqui tá melhor. Qual que é a sua opinião? Qualidade, microfone, estabilização, essa profundidade natural da câmera. Eu acho que eu gostei mais do Google Pixel 6 Pro, mas me diga a sua opinião aí, que é a que importa, né? Quem que vai sujar tudo a casa depois? Tudo molhada, vai chegar sujando tudo. Deitou na poça, meu Deus do céu. Quem que vai sujar tudo a casa depois? Tudo molhada, vai chegar sujando tudo. Deitou na poça, meu Deus do céu. Galera, eu vou continuar postando o vídeo com esses dois caras aqui. Mas acho que para esse vídeo já deu para dar uma boa noção de como que é no Instagram e como que o Pixel realmente já tá bem melhor. A Pedrita tá cansada, coitada. Tá bem melhor do que antigamente. O Android já tá chegando no iPhone na questão de Instagram também. E na qualidade em geral, o Google Pixel tá muito top. Então eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se você não é inscrito no canal, considere se inscrever. Deixa seu like e não esquece de comentar. E me dizer qual que você achou melhor. O iPhone ou o Pixel 6 Pro. E eu espero você nos próximos vídeos, hein? Valeu! Galera, eu vou continuar postando o vídeo com esses dois caras aqui. Mas acho que para esse vídeo já deu para dar uma boa noção de como que é no Instagram e como que o Pixel realmente já tá bem melhor. A Pedrita tá cansada, coitada. Tá bem melhor do que antigamente. O Android já tá chegando no iPhone na questão de Instagram também. E na qualidade em geral, o Google Pixel tá muito top. Então eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se você não é inscrito no canal, considere se inscrever. Deixa seu like e não esquece de comentar. E me dizer qual que você achou melhor. O iPhone ou o Pixel 6 Pro. E eu espero você nos próximos vídeos, hein? Valeu!